Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui a mais uma aula de Excel, onde eu vou mostrar para vocês como calcular dias trabalhados no Excel, como calcular, né, a diferença entre datas aqui no Excel, como calcular o número de dias e também estar excluindo aí feriados ou finais de semana, né? Então aí um exemplo prático: se você quiser calcular a quantidade de dias que você trabalhou entre duas datas, que você vai aprender e também vai aprender como calcular apenas os números de dias, excluindo finais de semanas ou excluindo feriados, ou também fazendo isso de forma personalizada, por exemplo, excluindo só sábado, ou excluindo sábado e domingo, que é o seu dia de folga, ou excluindo segunda-feira, que é o dia que você folga e etc. Tá bom? Então vamos aqui começar pela primeira função, que é basicamente calcular o número de dias entre duas datas. Aqui na nossa tabela, eu tenho a data de início, né, e a data de fim. Então, a data de início aqui, ó, foi dia 1 do 11 e a data de fim foi dia 15 do 11. E para eu calcular a diferença entre essas duas datas, basta eu fazer uma subtração igual a data maior, né, o fim menos o começo. Fim menos início. Data maior menos data menor. E apertar o Enter. Dessa forma, o Excel me retorna o número de dias, né, o intervalo entre essas duas datas. Ou ainda, além de você utilizar a subtração, como eu tenho aqui, ó, um rascunho, né, aqui embaixo, olha só, subtração ou dias, você também pode usar a função de dias, ó, igual, né, sempre que você for utilizar uma função ou fórmula no Excel, comece com o sinal de igual. Dias, primeira opção, ó, dias, e aí você seleciona a data final, ponto e vírgula, data inicial. Feche parênteses, ou nem precisa fechar parênteses, aperto Enter, ó. O Excel também te retorna o número de dias que você trabalhou. Então, duas maneiras que você pode utilizar aqui a contagem, né, de intervalos entre duas datas, que é o que fizemos aqui anteriormente, ó. A subtração entre as duas datas, ou ainda utilizar a função dias. Agora, um outro exemplo aí que eu vou estar mostrando para vocês é como calcular, ó, os dias trabalhados excluindo finais de semanas e feriados. Para isso, temos duas funções para estar utilizando: dia trabalho total ou dia trabalho total.intl, né? Que é uma função ainda mais personalizada. Então, bom, eu tenho aqui, ó, meu calendário aqui ao lado, representando aí o mês, que estão aqui as datas, né, de início e fim. Em azul é a referência do intervalo da primeira data, 1º do 11 até o dia 15 do 11, 1º do 11 ao dia 15 do 11. E aqui em vermelho, né, esse laranjinho, está representando a segunda data, 20 do 11 até 25 do 11, ó, 20 do 11 até 25 do 11. E além disso, ó, esses números em vermelhos têm os feriados de agosto de 2021. 2 do 11 está pintado aqui, ó, de vermelho, 15 do 11 também está pintado aqui, e 20 do 11, que também está aqui marcado de vermelho. Então, o que que eu vou fazer aqui? Já calculamos, né, o intervalo entre as duas datas, né, que basicamente aí é esse intervalo aqui de azul e depois o intervalo aqui de vermelho. Agora, eu quero calcular este mesmo intervalo subtraindo, retirando os finais de semana e feriados. Ou seja, sábado e domingo não entra na conta. Aí depois, ó, dia 13, dia 14, que é sábado e domingo de novo, não entra na conta. O dia 2 também não vai entrar nessa conta, o dia 15 também não. Então vamos ver como é que faz essa função. Olha só, igual. Vamos começar aqui pela função dia trabalho total. Dia trabalho, aqui ó, dia trabalho total. Retorna o número de dias úteis entre duas datas. Dou dois cliques aqui, ó, um, dois. E aí eu vou escolher data inicial, que é o nosso início aí, 1 do 11, e a data final, 15 do 11. Agora, ali, tá vendo que tem outra opção aqui, de feriado, só que aqui eu não escolho, não é eu que personalizo do meu gosto, né, do jeito que eu quiser. Aqui já está programado de forma automática, né, sábado e domingo, tá bom? Então, aqui com essa função dia trabalho total, já é definido sábado e domingo como feriado, como o dia que você não trabalha. Aqui embaixo, depois, eu já vou mostrar para você a função que você personaliza o dia que você não vai trabalhar. Se é terça e quarta, se é sábado e domingo, domingo e segunda, tá bom? Mas aqui já é programado sábado e domingo. Você não pode mexer aqui nessa função.
fecho parênteses e aperto Enter. Olha só. Agora, lembra que antes aqui, ó, tinha dado 14 dias entre essas duas datas? Agora, deu 11 dias com a nova função. Por quê? Porque essa função excluiu, desconsiderou os finais de semana. Então, deu 11 dias. E os feriados? Ele somou o feriado? Somou, né? Então, olha só. Começou a trabalhar aqui no dia 1, né? 1, 2, 3, 4, 5. Aqui o sábado não conta, né? Que é um feriado aí, no caso, final de semana. 8, 9, 10, 11, 12. Aqui o sábado e domingo também não conta. Depois contou aqui o dia 15, né? E aí, essa contagem deu 11 dias, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá vendo? Só que o certo seria ter dado o resultado de 9, né? Porque terça e segunda também não contam, né? Porque são feriados. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí trabalhou também no dia 15, mas é feriado, né? Então não contou. Então, como é que a gente faz para excluir estes números aqui também? Da seguinte maneira, olha só, agora a gente vai usar o dia aqui, ó, dia trabalho total foi o que a gente usou anteriormente, né? Mas agora a gente vai fazer o seguinte: seleciona a data de início, ponto e vírgula, data de fim, ponto e vírgula, feriados. Aqui nos feriados, você vai selecionar a listinha de datas aí que você tem de feriados. E aqui no meu caso, eu já fiz, ó, já tinha feito, né, os feriados relacionados ao mês de agosto. 2 do 11, 15 do 11, 20 do 11. Aí eu venho, seleciono essa listinha e fecho aqui o parênteses e aperto Enter. Ó. Agora retornou o número 9. Por quê? Porque ele contou todos os dias que eu trabalhei, excluindo terça e aqui na segunda-feira, né, dia 15, que foi feriado. Retornando 9 dias. Bom, além dessa função aqui de dias total, você também pode usar, ó, dias, dia trabalho, né? Total.int aqui, ó. E dessa forma você consegue definir quais são os finais de semana. Lembra que na função acima, os finais de semana, eles eram travados em sábado e domingo? Agora você consegue escolher se é sábado e domingo mesmo, ou se é domingo e segundo, ou se é terça e quarta, você que escolhe aqui, ó. Então, a data inicial, ponto e vírgula, data final, ponto e vírgula, final de semana. Aí, olha que legal, você que escolhe agora qual é o seu final de semana. Se você folga no sábado e domingo, ou no domingo e segunda, na segunda e na terça, tem diversas opções aí que você pode escolher, só no domingo, só na segunda, só na sexta, no sábado, enfim. Então, por exemplo, aqui vamos utilizar segunda e terça. Olha só, dou dois cliques aqui, ó. Ponto e vírgula, feriados. Aí o que eu faço aqui nos feriados? Seleciono novamente, ó, a minha listinha de feriados. Fecho parênteses e aperto Enter. Aí eu me retornou 3 dias trabalhados nesse intervalo. Vamos verificar se é isso mesmo, ó. Do dia 20 ao dia 25. Do dia 20 ao dia 25. Bom, não contou o feriado, né? Então não contou o dia 20. E também utilizamos aqui segunda e terça, né? Então, ó, tira segunda e tira terça. Um dia, dois, 3 dias trabalhados. Aqui, ó, tá certinho, né? Lembrando que utilizamos, ó, aqui como final de semana, o número 3, que representa segunda e terça-feira. Agora, aqui para a nossa última coluna, dias trabalhados, só segunda, terça e sábado. Ou seja, aqui eu vou calcular os dias trabalhados considerando, né, como se eu trabalhasse apenas na segunda-feira, na terça-feira e no sábado. Então ele vai pegar aqui esse calendário, né, do mês de agosto, que é em relação aqui às datas que eu coloquei, e vai ver, ó, segunda-feira trabalhou, na terça também e no sábado também, e vai contar dessa forma todas as datas. Só que, é claro, ele não vai considerar, né, os feriados. Então, aqui onde está em vermelho, ele vai excluir da conta, beleza? Vamos fazer isso então. Igual, e você pode utilizar, ó, dia trabalho total.intl, igual a gente utilizou aqui embaixo. Dia trabalho, aqui, total, data inicial, nossa primeira célula, data de fim, segunda célula, ponto e vírgula, fim de semana. Você consegue definir também, personalizado, né?
Então, você não precisa deixar fixo sábado e domingo. Você pode utilizar, é claro, sábado e domingo, mas não necessariamente precisa ser sábado e domingo. Aqui, nesse caso, como é só segunda, terça e sábado, foram os dias que a gente trabalhou. Então, ó, nenhuma das opções aqui correspondem ao dia de folga, né? Que no caso, se você trabalhou segunda, terça e sábado, qual que é o seu dia de folga? É quarta, quinta, sexta e domingo. E aqui não tem, ó. Não tem essa opção de quarta, quinta, sexta e domingo. Tá vendo? Tem apenas de dois em dois ou apenas uma data. Então, nesse caso, como é que dá pra gente fazer? Dá pra fazer o seguinte, ó. Igual aqui no exemplo, aqui embaixo. Dá pra utilizar zero ou um. Então, por exemplo, abre aqui aspas e vai começar a contagem na segunda-feira. Então, por exemplo, aqui ó, vamos considerar esse calendário aqui, ó. Onde é segunda-feira, é o primeiro algarismo aqui da nossa data, ó. Segunda é o primeiro, terça é o segundo e assim por diante. E o dia que a gente trabalhar, a gente coloca o zero. Então, por exemplo, igual dia de trabalho aqui, data inicial, ponto e vírgula, data final. Finais de semana. Finais de semana é o que a gente vai definir, ó. Então, por exemplo, na segunda-feira eu trabalhei, então eu coloco zero. Na terça, também trabalhei, então eu coloco zero. Na quarta, eu não trabalhei, então eu coloco um. Na quinta, também não, coloco um. Na sexta, também não trabalhei, então eu coloco um novamente. E no sábado eu trabalhei, então eu coloco zero. E no domingo eu não trabalhei, então eu coloco um. Fecho aspas, fecho parênteses, aperto enter. Olha só, retornou o número 7. Por quê? Considerando que a gente fez aqui, ó. Segunda, olha só, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Onde está zero é porque você trabalhou. Então, ó, segunda, trabalhou, terça, trabalhou. Quarta, quinta e sexta não trabalhou. No sábado, trabalhou. E no domingo, não trabalhou, porque está representado pelo número 1. E aperto Enter. Retornou o número 7. Vamos ver se é isso mesmo. Começou na segunda-feira. Segunda, terça, sábado. Segunda, terça, sábado, segunda. Acabou, né, aqui o nosso intervalo de azul. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Está correto, né? Só que teve dois feriados nesse intervalo. Foi o dia 2 e o dia 15. E para a gente acrescentar aqui esses intervalos, basta abrir a fórmula e aqui no finalzinho dela, né, você acrescenta ponto e vírgula os feriados, que é a nossa listinha aqui, ó. Beleza? E aperto o Enter. E agora retornou 5. Segunda, terça não conta. Sábado. Segunda, terça, sábado. E segunda não conta porque é feriado, né? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Foi o que o Excel retornou aqui para a gente. E agora vamos fazer de novo aqui essa fórmula, né? A última no caso, que vai ser igual à de cima. Dia trabalho total. Data inicial. Data final. Qual que é o fim de semana que a gente definiu? É o que a gente utilizou lá em cima, né? Trabalhei na segunda, trabalhei na terça, quarta não trabalhei, quinta não trabalhei, sexta não trabalhei, trabalhei no sábado e não trabalhei no domingo. Fecho aspas, ponto e vírgula. Quais são os feriados dessas datas? Nossa listinha aqui. Fecho parênteses, aperto Enter. Retornou o número 2. Será que é isso mesmo? Vamos verificar. Sábado conta? Não, porque é feriado, né? Então, ó, segunda, terça. É só dois dias mesmo que eu trabalhei. Então, aqui neste intervalo. Beleza, pessoal? Então é assim que você pode estar utilizando essas funções aí de dias trabalhados aqui no Excel para te ajudar muito aí a calcular dias, né, diferença de uma data para outra, calcular os dias trabalhados excluindo finais de semana e feriados que você vai definir e também colocando intervalos personalizados, como por exemplo, segunda, terça e sábado. Vai contar apenas essas datas dentro desse intervalo que você definiu. Tá bom? Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva, porque dessa forma você não perde nenhum vídeo novo. E toda vez, né, que eu postar aqui um conteúdo interessante, você vai aí ser notificado e vai conseguir assistir. Tá bom? Obrigado, pessoal, e até o próximo vídeo.